Saudações corintianas, salve fiel, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu timão, a mais um review do meu timão. Não sou o Lucas Faraldo, não tem fish and chips aqui pra me comer, não tem chazinho igual o Lucas Faraldo, mas tem o Vitinho aqui exatamente pra trazer todos os detalhes desse novo manto que saiu aí neste dia de hoje, garotinho, certo? Lembrando que esse manto novo do Coringão tem alusão à cidade de São Paulo, aos calçadões aí da cidade de São Paulo, como divulgou a própria Nike e o Corinthians também. Eu já peguei o manto novo e tá aqui a sacolinha, ó. Não vou ser hipócrita que eu não dei uma olhadinha por cima, mas ainda não peguei ela. Ela está aqui dentro da sacolinha ainda. Vou abrir e vou trazer todos os detalhes, vou mostrar todos os detalhes. Vamos ter as mesmas surpresas juntos, certo? Primeiro eu vou deixar claro aqui também, eu não fui muito a favor. Falei, pô, que camiseta feia, não sei o que e tal. Mas vamos ver, às vezes surpreende, né? Não tinha camisa do asfalto que a gente achou feia. A última camisa do Casuals também, que muita gente criticou, teve a camisa da invasão, que era toda tinha muito pixel, todo mundo falava que era feia pra caramba, não tinha resolução certa, enfim. Essa foi mais uma das criticadas também junto com essas três. E aí vamos ver, as outras três caiu na boca do povo, muita gente comprou inclusive. Essa vamos aguardar pra ver, mas eu vou trazer todos os detalhes pra você também, certo? E na publicação do Corinthians eles divulgaram a seguinte frase: só sendo louco para amar São Paulo e pra ser louco só sendo Corinthians. Fiel, chegou a nova camisa do Timão, uma homenagem à nossa cidade. Esse foi o texto que o Corinthians divulgou nas redes sociais. Lembrando que essa camisa que foi lançada hoje, ela não servirá para jogos, os jogadores não irão vestir. A princípio, apenas para os torcedores. Então, essa é uma diferente das outras, né, que foram lançadas, a do Casuals e todas as outras que os jogadores, inclusive, já usaram, óbvio, essa não serão usadas por eles, provavelmente. Se for usadas por ele, existe a possibilidade deles usarem como camiseta pré-jogo. Mas ainda não é certeza, vamos aguardar também, torcedor. Bom, então é isso, vamos pegar a sacolinha aqui pra ver o que tá rolando. Não sou, como eu falei, não sou o Lucas Faraldo, não tem fish and chips pra me comer aqui e todas, mas tem a camiseta, né? Eu dei uma olhadinha por cima, ainda não vou ter assim uma surpresa com vocês, vamos ver o que tá rolando, certo? Então chegou o momento, vamos ver. Olha aí se não é o novo manto do Timão, garotinho. Parte da frente... parte de trás, ô louco, rapaz, eu vendo agora a frente aqui é bonita mesmo, hein? É diferente, cachorro, é diferente. Pô, legal pra caramba, velho, ela é bem leve, hein, dá pra perceber que ela é bem leve, é que deve ser dry fit, né, dry fit, como eles falam aí, exatamente, dry fit, tem essa tecnologia também, então se torna ela muito mais leve, furadinha e tal, pô, legal pra caramba, hein, eu gostei, primeira olhada eu gostei bastante. Tem um detalhe aqui na gola, ó. Não sei se dá pra vocês verem aqui o detalhe na gola, mas bem legal, cara, bem legal mesmo. Tem um detalhe aqui na manga aqui que parece um, parece uma, ela vem trazendo aqui das costas, ó, uma, como é que fala? Vem trazendo das costas um elástico aqui, ó, até a manga, ela traz das costas até a manga, legal, interessante, vamos ver se... Ah, no outro lado não tem, é só desse lado, ó, que tem. Eu vou mostrar com mais detalhes, daqui a pouquinho eu vou colocar aqui em cima da mesa, vocês vão dar uma olhada certinho. Mas bem legal, hein, cara? A princípio gostei bastante. Vamos vestir pra ver como fica nesse corpício aqui, cachorro? Vamos ver, cachorrinho, vamos ver como fica. Pera aí, pera aí. É, meus amigos, olha aí, hein? Se não estou com o manto novo do Timão, inclusive, rapaz... coube direitinho, essa aqui é tamanho M, inclusive, ficou bem legal, cara. Eu gostei bastante, diferente de outras, elas não têm aqueles elásticos aqui nas mangas. Tem esse aqui, como eu falei pra vocês, ele pega esse elástico aqui, ele vem, começa aqui e termina lá nas costas. Desse lado já não tem, ela é lisa, mas bem legal. Eu gostei bastante, cara. Serve direitinho no corpo, ó. Gostei. Tem uns detalhezinhos nela, além dessas listras aqui que parece a calçada, né, como eles falam, da cidade de São Paulo, parece que escorreu umas tintas aqui, que deu acho que um tchan, um charme bem legal.
Aqui o símbolo da Nike, ele é costurado, bonitinho, não é colado, né? Por mais que seja uma versão torcedor, né? Como eu falei anteriormente pra vocês. Mas é, ele é todo bordado, bem legal, cara. Diferente, eu vou mostrar pra vocês agora na mesa, tá? O bonitinho, como estão os detalhes dessa nova camisa do Timão. Pera aí, vamos ver, vamos ver. Então aí está, torcedor, a nova camiseta do Corinthians em detalhes, olha aí. Como eu falei, o símbolo aqui bordado, bonitão. O símbolo da Nike aqui também bordado, bem bonito. Aqui está Dry Fit, né? Dry Fit, sei lá como é que fala, não fala inglês, então não sei como é que é, mas tá tudo certo. Tem um detalhezinho aqui também, ó. Aqui na gola, né? Na famosa gola, para entrar bem mais confortável. Então aí são os detalhes aqui. Também tem essas manchas que eu falei para vocês, ó, de tinta que eu falei, ó, tá vendo? Que dá um detalhe diferente também, bem legal, ó. Ela se espalha em toda a camisa, na parte branca também, ó, bem legal, inclusive, bem legal mesmo. Como eu falei, essa é tamanho M, lembrando que ela está disponível no link aqui da descrição para compra por R$249,90, versão masculina e versão feminina também. Vocês podem clicar aí no link e acessar, certo? Aqui tem a parte de elástico que eu falei para vocês, que ela liga aqui da manga até as costas. É um pouco diferente do que a gente já viu nas camisas do Corinthians, ó. Aqui é as costas, tá vendo? E aqui ela vai até o final da manga, ó. E aqui já desse lado não tem, não tem, ela é totalmente lisa, certo? Bem legal, gostei bastante, bastante mesmo. Agora a parte de trás. Na parte de trás, sem muitos detalhes, sem muitos detalhes. Olha aí, toda quadriculada também. Como já falei em alusão aí às calçadas da capital paulista. Corinthians acertou em cheio. Eu que tive a impressão totalmente errada, achei que era feio e tudo mais, eu gostei bastante. Pegando na mão, é totalmente diferente do que a gente imagina, impressionante. Mais um manto lindo do Corinthians, sem dúvidas nenhuma, torcedor. Olha aí, ó, ó, você tá maluco. Essa aqui já dá pra ir pro baile, hein? Já dá pra ir pro baile, tá maluco, linda demais. Então é isso, torcedor corintiano, muito obrigado você que nos acompanhou até aqui, mais um review aí do meu Timão. Lembrando que essa camisa está disponível para compra aqui no link da descrição, então você clica lá, tá disponível na versão masculina, na versão feminina, por R$249,90, certo? Então você, torcedor que curtiu, assim como eu, poderá adquiri-la também. Então o link tá na descrição, aproveite e adquira a sua, certo? Então tamo junto, curte este vídeo, compartilha também com todo mundo que você quiser. E é isso, tamo junto, seu cachorro, é nóis, filho! Olha aí o manto novo, olha aí...